30! Malta do Aço, como é que é? Olha, aqui está a minha torre de alimentação, de refeições já pré-feitas para vocês não pensarem que este gajo é só conversa e ele diz que come aquilo e nem come aquilo. Aqui, este vai ser um vídeo, nem era para fazer, mas eu como li alguns comentários da malta a dizer: eu acho que ele nem come isso. Essas comidas é só conservantes, essas comidas é só aditivos. Vou repetir. Sem conservantes, sem aditivos, nada, e eu realmente uso estas comidas. Isto é exatamente igual a vocês fazerem e congelarem e depois irem comendo durante a semana. Isto é exatamente a mesma coisa. A Prozis faz, congela e entrega-vos. Vocês têm que agendar a hora certa, dia certo, para receber isto e congelar logo. Eu agora, quando acabar o vídeo, vou já congelar isto. Isto vai ser as minhas refeições nas próximas 2, 3 semanas. Eu vou ter isto congelado, quer dizer, se não tenho muito tempo congelado. Eu vou ter aí 2 semaninhas e meia muito apertadas de tempo. Tenho vídeos para editar, tenho carros para filmar, tenho umas reuniões aí de umas coisas que estão para aí a surgir. E vou chegar a casa muito tarde, e não vou ter tempo para fazer as minhas refeições. Como tal, já me preveni e mandei vir um carregamento e eu agora quero ver é como é que eu ponho isto tudo no congelador. Mas vou tentar vos dizer o que é que mandei vir, algumas são repetidas. Esta caixinha é hambúrguer de vaca grelhado com mistura de vegetais. Mais uma, hambúrguer de vaca grelhado com mistura de vegetais. Esta é peru grelhado com ervas e pimenta. Mais outra, esta é caril de vegetais com arroz basmati. Esta é tiras de frango grelhado com massa cozida. Bora, siga! Outra tiras de frango com massa cozida. Eu disse que tinha repetidos. Mais um franguinho. Mais uma vaquita. Isto é vaquita. Mais, que é isto? Bora! Salada de feijão frade, atum e ovo. Eu devoro ovo e atum. Aqui já está feitinho. Mais um de vaca. Gostei bastante desta da outra vez que vos mostrei o vídeo. Gostei bastante daquela. Nunca tinha provado, mandei vir pela primeira vez e fiquei viciado. Agora os carregamentos vai ser quase sempre desta. Outra, alheira vegetariana com arroz basmati. Alheira não convém muito, independentemente de ser vegetariana, não convém muito. Mas um diazito extra também ninguém morre. Ninguém morre. Aqui mais um de tiras de frango com massinha cozida. Este aqui de baixo. Ah, este também é um daqueles, prontos, é só de vez em quando. Que é uma panqueca de batata doce e feijão verde salteado. Esta é o quê? Almôndega de vegetais estufadas com massa esparguete cozida. Algumas destas eu não tinha provado ainda e eles nem tinham. Eu estou a mandar vir pela primeira vez. Pescada grelhada com arroz e ervilhas. Macarronada de peixe, marisco. Ui, marisco e feijão salteado. Esta é muito boa. Esta já mandei vir uma porrada de vezes. Esta é muito boa. Que é o salmão com molho de mostarda. Aquele molhozinho da Prozis Mostarda é mesmo bacana. Olha, outra. E deve estar aqui mais. Eu creio que mandei vir mais. Outra. Estas me mando vir sempre que eu gosto. Está bravo. Olha, outra. Este salmãozinho com molho de mostarda é mesmo top. Isto é cubos de frango, exatamente com o mesmo molho de mostarda. Com puré de batata também é mesmo top. E aqui está outra. Caril de frango com arroz basmati, também é uma repetida. E mais outra, não, não, esta é, acho que esta só mandei vir uma. Almôndegas de vegetais estufadas com massa esparguete. Malta, para não pensarem que eu é só grupos, está aqui as minhas refeições para a próxima semana, outra, e creio que deve dar para outra. Eu vou congelar. Quando chegar a casa na correria, é meter na minha malinha com gelo para estarem sempre fresquinhas. Tendo no micro-ondas lá no meu trabalho e bota para dentro. Malta, volto a repetir, a base para ficar sim com a pele mais sequinha, mais magrito, mais sarado, é a dieta. Depois é que vem os suplementos. Dieta em termos de refeições, sempre cuidadinhas, peito de frango, atum, salmão. Depois vem os suplementos, conciliados com o treino, a dieta. Tem que ser estas três coisas juntas. Dieta, treino e suplementação. Tem que estar as três ligadas. Malta, espero que vos tenha esclarecido. Eu vou deixar no link da descrição o site, é a Prozis. Se vocês usarem o Yuri 10, têm 10% de desconto. E bota no congelador com 10% de desconto e refeiçõezinhas sempre feitas. Fiquem bem, grande abraço. 30! Gás, é gás.
Gosh! Malta, fiquem bem. Um grande abraço.